Olha só, pessoal, eu tava revendo alguns vídeos antigos meus pra pegar algumas coisas da hora pra fazer, sabe? Até porque agora também eu tô postando shorts, tá sendo muito legal, tô me divertindo bastante. E eu lembrei de um vídeo que, sinceramente, eu gostei bastante de fazer, que foi aquele. Assista esse vídeo em 16x. Foi uma coisa completamente diferente que eu encontrei pra fazer aqui no YouTube, cara, com umas coisas que eu geralmente trago pro canal. E deu muito certo mesmo em questão de visualização. Vocês gostaram muito, mano. Inclusive, olha o tanto de pessoas que se inscreveram por conta daquele vídeo, mano. Meu Deus, se inscreve também. Só que daí eu tava sempre pensando, pô, mano, eu consegui assistir em 16x, tá ligado? Que fica muito rápido mesmo. Será que existe um jeito de a gente fazer o exato oposto? Assistir um vídeo tipo em super câmera lenta no YouTube mesmo. E claro, né, gente, a graça mesmo é ver no YouTube. Porque imagina, sei lá, eu baixo o vídeo, boto no meu editor e boto em câmera lenta. Nada a ver, né, mano? Toda a magia é realmente quebrar o YouTube, assim. Entretanto, na ideia isso é um pouco complicado. Porque aqui no YouTube o máximo que a gente pode assistir em questão de velocidade é 2x. E o mínimo é 0.25. E eu imagino mesmo que tem uma grande lógica em relação a isso, que tipo, não faz muito sentido talvez pra plataforma diminuir a velocidade pra menos do que 0.25. E eu falo isso em questão de qualidade mesmo, não de forma que não é interessante, porque eu acho que é interessante muito mesmo. Mas será que pro YouTube não iria ficar pesado assim? Porque eu imagino que um vídeo em câmera lenta tenha que ter uma qualidade muito superior, porque senão fica um monte de borrão, sabe? E daí, imagina forçar os YouTubers a postar vídeo com mais qualidade, a não ser, não seria legal. Mas de qualquer forma, a gente vai descobrir hoje como é que fica. Mas em questão do 2x, eu acho que é muito pouco, sinceramente. Muitas pessoas mesmo gostariam de assistir em 3x ou 2.5, porque às vezes o conteúdo, a pessoa fala muito devagar. Mas se o YouTube tem essas limitações, gente, como que eu assisti no outro vídeo em 16x e agora quero ver de uma forma muito lenta? Bom, e extensões? Assim como os mods em jogos aqui no YouTube, elas estão servindo bastante pra mudar tudo. Por exemplo, olha aqui no meu YouTube, cara, um monte de ferramenta que tem embaixo ali do vídeo. Dá pra fazer um monte de coisa diferente. Mas sendo sincero com vocês, pelo menos pra mim, mano, a maioria é completamente inútil. Eu nem sequer uso, cara, e às vezes ainda atrapalha, tá ligado? Mas entre essas todas, a que a gente vai usar hoje é essa aqui chamada velocidade, né, cara? Obviamente. No meu outro vídeo, eu só escolhi pra cima e agora tá até um pouco diferente, olha só. Quando eu scrollo pra cima, aparece ali em cima um númerozinho. E eu confesso pra vocês, cara, que continua muito divertido ficar scrollando pra cima infinitamente. Porque eu realmente penso que isso vai ser infinito, sabe? E até o 50x. Mas, infelizmente, não vai. Mesmo essa extensão que eu tô usando aqui, eu acho que ela tá atualizando constantemente. Ela não aumentou ainda, o máximo ainda é 16x. Só que uma coisa que eu nunca tentei na minha vida, e que, na verdade, eu já deveria ter tentado há muitos meses. E se eu simplesmente scrollar pra baixo? Será que fica em câmera lenta? Muito em câmera lenta? Vamos fazer o teste aqui, então. Eu tô no meu YouTube, como vocês podem ver, e eu vou escolher algum vídeo aqui pra assistir. Eu acho, cara, que é melhor eu testar no meu próprio canal, porque nunca se sabe, né? E, nossa, mano, eu sou muito burro. Eu escrevi canal procurando meu canal, cara. Que isso, velho. Esse aqui foi o último vídeo que eu postei, na verdade, o último short. Então vamos testar um short mesmo pra ver. Meu Deus, tá no... Tá, eu esqueci que tava no 16x aqui, mas beleza. E, literalmente, um segundo no vídeo foram embora 35 segundos do meu vídeo. Tá bom, gente, cá estamos e aqui tá a opção de velocidade, só que tá em 16x porque eu tava pondo em 16x antes. Então vamos diminuir ela e ver pra onde que ela vai. Será que ela realmente baixa do zero e baixa muito? Eu não sei, cara. Eu realmente nunca fiz isso aqui, tá? Tá bom, nesse momento aqui eu botei na velocidade 1, como vocês podem ver. Essa aqui é a velocidade padrão, olha só, escuta aí. E se eu te provar que tu é cego, cara, tu se inscreve no canal? Tá, isso aqui é velocidade normal. Se a gente botar pra cima, aumenta. E se a gente botar pra baixo, será que vai diminuir? Eu acho que ainda assim, porque pelo menos essa extensão aqui tem que ir no 0.25. Vamos ver se ela baixa menos o 0.25. Vai ser muito da hora, cara. Primeiramente... Pou! Ok, 0.9. 0.9 ainda, na verdade, é tipo, bem mais do que o 0.75. Vamos tentar baixar o máximo possível aqui. Ok, tá indo. 0.3. 0.3 ainda é em cima do 0.25, mas vamos ver como é que fica mesmo a gente já sabendo, sabe? 0.3. Na verdade, tu vai entender com esse short aqui. Tá, fica super devagar. Vamos vir aqui na reprodução do YouTube e vamos botar o mais lento possível, vamos ver. Que... tem um... É mais lento ainda. E aqui diminuiu. E agora é o grande momento pra gente ver se a extensão vai diminuir mais do que o YouTube ou não. 3, 2, 1... Caraca, mano, ela realmente diminuiu. 0.15, eu quero ver como é que fica, vamos ver. Eu vou tentar entender... Ah, tudo bem que tem legenda, mas eu queria entender o que, eu falo. Cara, eu sinto que a legenda tá um pouco adiantada, hein, David? Tá editando errado o vídeo, mano. Quase não dá pra entender o que eu falo, mano. Mas vamos diminuir um pouquinho mais aqui, vai. Tá bom, agora eu botei na velocidade 0.1. Eu acho que isso é o mínimo possível, sabe? Não tem como ir abaixo disso. E eu tive uma ideia. Quantos segundos será que demora pra passar um segundo? Vamos ver? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Caraca, é mais do que 10 segundos? Ou eu contei errado também 10 segundos, né? Basicamente, a cada 10 segundos da vida real passa 1 segundo no vídeo. Então a gente precisaria de 49 vezes 10 só pra assistir esses 49 segundos aqui. Imagina o maior vídeo do YouTube, hein, mano? E é assim que fica, olha só, gente. Mano, e tá no 1 segundo recém, todo esse tempo que eu esperei, meu Deus.